Afirmações positivas para manifestar seus desejos. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para a minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para a minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para a minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para a minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade.
Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir.
Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para a minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para a minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para a minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero
e atraio tudo para minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo,
mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias
com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora,
focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para a minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para a minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para a minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para a minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina.
Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente
pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para a minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para a minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para a minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para a minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio.
Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para a minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para a minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para a minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para a minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher.
Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações.
Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para a minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para a minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para a minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos. Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata. Eu sei que tudo é energia e quanto mais alto eu vibro, melhores coisas eu atraio. Quanto mais eu pensar positivo, mais coisas positivas eu crio na minha realidade. Eu mantenho minha vibração lá no alto a maior parte do tempo. Eu escolho intencionalmente pensamentos positivos. Eu sei o que eu quero e atraio tudo para a minha realidade. Eu vibro diariamente na frequência dos meus sonhos.
Ser grata faz parte da minha rotina. Eu confio no universo e sei que o melhor está por vir. Eu vejo e crio oportunidades em todas as situações. Eu sempre busco o alinhamento com a fonte criadora, focando sempre na minha felicidade. Eu espero sem ansiedade e confio no tempo do universo. Eu entendo que existe o tempo de plantar e o tempo de colher. Eu foco na minha limpeza de memórias com o Ho'oponopono. Eu te amo, sinto muito, me perdoe, sou grata.